Pumba! Ih! De neides, é! Chupa, caralho! Tá numa destas casas aqui. Ó, já tá, ó, vês? Dois knock. Tá? Outro. Bora, tira C4. Isso. Equipe iluminada. Anda massa. Shot, bem. Deve estar tudo a soro. Ó, com placa. Jogada mestre, mano. Masters, és o rei, mano. És o rei, mano. És o rei. Essa aí, mano. Já vou. Deu down ao gajo. E ele tava onde? Tava mesmo em cima da torre. Atrás da cozinha da torre. Olha o gajo do helicóptero. O gajo vai buscar o helicóptero. Tem balas, tem. Ui! Tá tudo morto, tudo morto. Já tá. Tá close. Já ouvi muito. Tá um dentro de vocês. Já foi. Falta um. Tá ali. Tá morto, tá tudo morto. Tão aqui em cima. Não é cheater que eu fiz. Eliminei um. Tá lá ao fundo, mano. Já vi. No... Toma da cell. Foge logo, Street. Não consigo, Zé, está na arma. Deixei knock ao da direita, está knock ao da direita. Está de morte. Está um à minha esquerda e o outro está ali dentro. O gajo, eu dei-lhe knock outra vez. Ou da casa de banho. Deve estar. Puta. Manda um RPG, mano. Olha, ganhamos! What? Eu sabia isso! Outra vez que eu não sabia! Que maciza! Não, equipa eliminada. Boa, caralho! Não apanhou. Muito cromo, caralho. Ah, não, e tu olhando para o teu jogo? Tem uma equipa aqui à frente. Eu disse, vou dropar aqui a caixa. Um knock. Tudo morto. Estão aqui. Xiii, eu sou maior. Já vou. O gajo está a vir de carro. Olha o gajo. Ele que vem. Deixa eu vir. Já foi, olha. Já vai para fazer este ponto. Olha o gajo ali dentro. Pumba! Lançando fumaça!
casa. Casa B? Foda-se, o gajo não morre aqui lado a lado, mano. Pois aí, Fernando. Pois aí, Fernando. Tá a vir, tá a vir, Fernando. Sorry, sorry. Ui, tá aqui mais um. Ah, mãe. Ah, mano, não tinha balas. O gajo não te viu e tu tivesse acabado o revive e a gente matava ele. Sorry. Parás do revive mesmo, tipo... Eu larguei porque pensei que já estava, estás a ver? Faltou só mesmo um bocadinho nada, mano. Milésimo? Direita, Pedro, tu direita. Tu direita, direita, direita. Vai. Eu só para avisar que fiz a bandeira e matei de uma equipe. O Pedro vai fazer merda. Que? Quando é que o Pedro está? O Pedro morreu fora da casa. Estão dois com o Pedro. Vou até estar a dar vida, Street. Ativas a bateria para comprar? Não, olha, afinal não. Não mexas. Bem, seria. Está sozinho, é o caralho. E o meu... Estava-me a referir aos binóculos. Ah, mano, eu acho que aquilo é mais uma cena para os acampados. Estás com aquilo posto, a sniper está sempre um bocado mais de campo. Tem gajos aí. Toma, boi! Ui! Olha! Entra, entra, olha. Entra! Não dá para entrar! Nem que não salva a escada! Eles estão a puxar! Marquei! Está aqui na entrada! Professor. Está ao lado da entrada, do lado de lá. Saída, esquerda, tinhas a muro, ele estava lá desse lado. Morreu. Só vai, caralho, só vai, filho da puta! Amanhã é tudo. Já dá cá embaixo. Dentro, street, entrou um sem gelo. Morreu, equipe eliminada. Calma, Zé. Espera aí, que nem posso entrar dentro desta casa, mano. Está cheio de gente. Mano.
Tá knock? Vai. Lá, casta. Tem um gajo aqui atrás. Estão atirando em mim. Concussão lançada. Estou indo lá. Armando explosivos. Do armazém deles. Yeah. Tens um aí nesse armazém, Fernandes. Ele já me deu todo. Na posição. Tem que ser tudo ao mesmo tempo, é isso. Oh caralho, mais a puta da... Tá marcado. Tá atrás de street. Morreram os dois? Alvo bem aqui. Oi? Tem outro? Não. O gajo estava aqui em cima do cara. Caralho, da gasolina e o sniper olhar para nós. Cuidado. Está aqui comigo. Cuidado. Está lá, continua lá. Saltou um para trás de si. Está a fazer mira até que eu estou. Mais gajo aqui comigo, mano. Dá em cima. Entra, em cima está um tiro. Ai, caralho. Uns dois, morreu. Senhor, havia mais aqui à direita. Não vão, a zona é para vocês. A zona é para nós. No piques. Nada. A senhora? Saiam já, cuidado aí. Falta mais um gajo, os três. Aquele gajo está mais perto. Para a esquerda? Está de novo? Tá aqui! Caso um Spider-Man. Morreu? Fujam. Ele tá no gajo. Gajo à esquerda. Ah, tá. Apoio-te! Já voltei. Ficaram lá em cima, vou fazer. O nobre do protetor. Sim, o protetor. Tinha um quarto. Outro ali ao fundo. Saltou. Outro morto em baixo.